Praia do Sueste, uma praia que é espetacular. Para mim é uma das mais bonitas que existe aqui em Fernando de Noronha, o que é muito difícil, né, classificar uma praia como bonita. No vídeo de hoje eu vou mostrar a vocês essa praia, que por sinal dizem que dá para ver tubarões ali na beira da praia. Eu tô no limite da praia, porque só pode vir até aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, tem muitas pedras e o pessoal que toma conta da praia, do ICMBio, pede para os turistas só chegarem até aqui, não passar das pedras, por causa do acesso, etc. Para entrar nessa praia precisa pagar uma taxa, é uma taxa de preservação, diferente da taxa que a gente paga quando entra em Fernando de Noronha. Para entrar em algumas praias é necessário pagar uma taxa de R$110, essa é uma dessas praias, eu já paguei. O cartãozinho lhe dá direito a passar 10 dias, então se você for passar um período de até 10 dias é o mesmo valor, R$110. Vou mostrar a vocês toda a extensão da praia daqui para lá, que é linda, e tentar captar algumas imagens dos tubarões chegando perto da praia aqui. Eu espero que vocês gostem. Se vocês não viram os outros vídeos da saga Noronha, procura aqui no card que vai aparecer aqui em cima. Deixa o like, se inscreve. Essa é a placazinha onde mostra os valores para os brasileiros e estrangeiros. O valor real é R$126 e R$251 para quem é estrangeiro. Essa é a entrada da praia. Para poder entrar, você tem que entrar por aqui. Só apresentando o cartãozinho, pagando a taxa de R$110, aí você tem acesso à praia. Vou mostrar a vocês como é a estrutura de entrada. Aí você entra, são esses horários de acesso. Você entra aqui, apresenta o cartãozinho, tem acesso a essa loja. E a estrutura que eles oferecem, com as quiosques, a lanchonete, chuveiros para quem voltar da praia se molhar, com essa pequena vista aqui. Água gelada, bicho! Thank you.
Mas essa praia é espetacular, eu também vou curtir, vou entrar no mar agora com tubarões, como vocês viram, tem uns tubarãozinhos. Até eu queria saber de vocês, vocês teriam coragem de entrar nesse mar e tomar um banho com tubarão? Comenta aqui para eu saber. Espero que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreve no canal e valeu!